Bom dia, galera. Que horas são? 7h26. E aí a gente vai mostrar a nossa rotina de manhã que a gente faz todos os dias há muito tempo. Né, amor? Tem que falar que tá começando. Você não falou ainda? E tá começando mais um Meu Cabelo Crespo Todo Dia. Tá começando, gente. E aqui um limão, que está muito grande esse limão, né? Olha o tamanho. Tá difícil. Limão siciliano. A gente toma o siciliano porque é muito difícil achar do verdinho. E é muito difícil achar do verde. Quando acha é muito caro, né, mãe? Uhum. E a gente toma o siciliano. É mais fácil de achar. Uma parte pra mim, outra pra mim. Eu tomo com creatina, glutamina. A Mi só toma com glutamina, e o própolis. Todas essas coisas a gente compra pelo iHerb. Isso. Um scoopzinho. 15 gotas de própolis. E é isso, gente. Assim que a gente faz todo dia de manhã, tá bom? Fazer o café. Nossa, eu sonhei muito hoje. Sonhei muito. Como sempre. Como sempre. Gente, eu sou da pessoa que eu lembro todos os meus sonhos quase. Me deixa aqui nos comentários que eu quero saber, gente, se vocês lembram do sonho de vocês. Se você é da pessoa que lembra de todos os dias você lembra do seu sonho. Porque eu lembro quase sempre. Todo dia eu acordo viajando ainda no que eu sonhei. Aí eu conto quase todo dia pro Anderson o que eu sonho. Então é isso, gente. Começou o Meu Cabelo Crespo Todo Dia, tá bom? Deixa o like aí, se inscreve no canal e ativa as notificações pra você ver todos os vídeos aqui do canal, tá bom? Esse mês, tá? Agora é a hora do café. A cafeteira mais barulhenta do mundo. A gente tem tudo barulhento, ó. A cafeteira, o processador, o liquidificador, o air fryer. É tudo barulhento, gente. Acho que não seja tão silencioso. É, eu acho que não. E aperta aqui pra moer e vai fazer um barulhão aí que vocês vão escutar. É. Ó, gente, deixa eu mostrar pra vocês essa minha plantinha aqui, que é uma Calathea louisae, tá? Eu troquei ela de vaso, coloquei no vaso maior, tá? E aqui, nesse meio dela, tá dando saindo várias florzinhas dela, né? Tá florescendo. Aqui também vai sair outra, ó. Tá vendo? Todo esse sequinho aqui que vocês estão vendo é onde sai a flor dela. Ela sai bem pequena, a flor. Bem aqui, ó. Esses sequinhos aqui que sai a flor dela. E a floração dela é muito rápida. Tipo, aqui é a flor dela. Por isso que eu quero mostrar pra vocês como é que sai. Ó. Ela agora é de manhã, 7h39. Vocês vão ver que daqui à tarde ela já vai estar secando já. Já vai estar pra baixo, caída. Ela seca muito rápido. E ela fica tipo assim, ó. Entendeu? Gente, deixa eu mostrar aqui o negócio que o Wander tá fazendo. Ó, gente, o Wander tá ajeitando aqui, ó. uma massa que ele tá fazendo o teste pra ver se sai legal, né? Ele viu nos Instagrams aí de pão de fermentação natural e ele teve essa inspiração aí de fazer esse pão aqui, que vai ser de cúrcuma, por isso que ele tá bem amarelinho assim. E ele colocou nozes também, tá? Então esse aqui é o processo que faz de ficar puxando a massa, mas não exatamente é sovar. É um processo um pouco diferente que eu tô mostrando pra vocês verem como que faz esse manuseio assim, né, da massa, né? E aí a gente deixa ela descansando quase sempre nessa bacia aqui de madeira. Ganhamos da nossa amiga Natália. E essa forma aqui, vocês vão ver em outros Instagrams de pão de fermentação natural, né? Tem um monte de gente que usa ela, né? Tanto que ela também dá uns desenhos bonitos assim na massa, né? Você vai encontrar no Amazon. Tô aqui, né, nas edições ainda, né? Agora são 10:30 da manhã. Ela já tá assim, tá? Outra característica dela é as folhagens dela que ela começa a levantar, tá? Ela fica bem pra cima. Eu tô só atualizando vocês da florzinha dela, como que tá, tá bom? Aí mais tarde eu mostro pra vocês como que ela vai ficar mais tarde. E aí, gente, agora é hora de correr, dar uma corridinha, né? Eu confesso pra vocês que eu não tô afim de correr. Eu tô bem preguiçosa, eu acho que é por causa da preocupação que eu tô pra colocar esses vídeos do meu cabelo cresce todo dia. Só que é muito necessário dar essa saída, porque a gente fica sentado muito tempo e aí vai, sabe, zoando as costas, tudo. Eu não tô afim, mas eu vou daquele jeito, tá bom? E vai estar calor também, então eu já tô bem... preparada para o calor que tá por vir. E vou voltar um pouquinho mais vitaminada D por causa do sol, tá bom? Corridinha finalizada com sucesso, com muito calor, com sede também. E é isso aí, gente, saúde. Mano, que calor, cara. Que calor. O André vai correr mais um pouco. O pão tá no forno. Tô curiosa. Meu Deus! Olha que pão lindo! Mas ficou bonito, hein, até. Nossa, perfeito! Tá, nozes e cúrcuma, gente. Olha que lindo. Acabei de fazer um pãozinho com queijo e ovo. Ó, com esse pão que o André acabou de fazer. Tá muito bonito. Saboroso. Tá bom? Vai ser esse o almoço de hoje. 11:55 da manhã. Com uma delícia. Que isso? E aí, gente, eu tô me ajeitando aqui pra gente ir dar uma saída, né? A gente não consegue ficar o dia inteiro dentro de casa, mas também a gente tem umas coisas pra ver, entendeu? Por isso que a gente vai dar essa saidinha. Tô dando um tapa na cara, né? Pra não sair com a cara de qualquer jeito. Eu queria fazer um negócio diferente no cabelo, faz tempo que eu não passo nada, sabe, nenhum gel. Vou tentar colocar uma pomada aqui, nem sei se vai dar certo, porque meu cabelo é escuro, essas pomadas são claras. Normalmente elas ficam esbranquiçadas, né? Eu acho que tem que dar uma misturada assim, pra ela poder ficar meio transparente. já ficou tudo branco minha cabela. E agora? Bom, uma coisa tá me dando que se acontecer. Amor, vem aqui ver meu cabelo. Olha o que aconteceu. Olha o que aconteceu meu cabelo. O que que eu faço agora? O quê? O que aconteceu? Tá tudo branco. Ué, mas por que você passou? Eu passei essa pomada aí, tá? E ficou tudo branco. Olha. Não tá tão branco. Qual pomada você passou? Essa aqui da coisa aqui, ó. Ah, não é que eu tô com vontade de passar alguma coisa, sabe? No cabelo. Passar esse gel aqui, ó. Esse vai ficar bem duro, hein? Bem duro? Não, mas só um pouquinho. Ó, gente, eu quase nunca penteio o cabelo. Vocês veem, né? Quando sai do cabelo de qualquer jeito. E aí, o que que vocês acharam? Então, gente, olha aí atrás. O que que vocês acham? Meu cabelo tá ficando arrumado, olha. Então é isso, agora vamos lá. Gente, nós estamos aqui na loja de panelas e o Ander tá procurando alguma coisa aqui. E eu vim acompanhar ele nessa grande aventura. Aham. E aí, gente, chegamos agora da rua, são 6:30 da noite, chegamos agora, estamos andando, só pra esparecer mesmo, gente, não dá, ó. E, nossa, chega uma hora que cansa, meu, ficar dentro de casa, ficar sentado no computador, sabe? O Ander comprou uma... Você não chegou a comprar frigideira, né? É, a gente saiu... Barulho. Café, pô. Tem que ter café. Vai aonde? Então, gente, enquanto o nosso molho tá aqui, ele vai pegar, vai secar bastante, vai entrar na consistência do molho que a gente quer para fazer a pizza. O Ander tá aqui cortando esses pães que a gente fez hoje, né? Bom, deixa eu mostrar pra vocês o vinho que eu comprei, que é esse aqui, olha. Ele chama Bezzo di Vino. Muito bonitinho a garrafa. Eu gosto muito quando a garrafa tem essa coisa fofa, sabe? Ó, é azul, tem coração. Ele é um vinho vermelho. Vamos tentar abrir o vinho sozinha. Yes! Vamos ver aqui como é que ele é. A cor dele, olha, é escura. Vamos experimentar pra ver o que que é. Aqui, ó, pãozinho aqui, ó, tá vendo o que acontece? Quando eu faço esse tipo de molho assim, eu não aguento, gente. Eu tenho que dar uma chuchada nele, nesse pão assim, ó, com molho, tá vendo? Que aí o que acontece? Quando passo o pão aqui no molho vermelho. Fica com molho vermelho. Não, amor, responde direito. Eu não sei, mano. Acontece só coisa boa, meu. Ah, sim, mas fica melhor ainda. Só coisa boa, só delícia, só coisa gostosa, entendeu? Você não tá entendendo. Né, gente? Mano do céu, o que é isso? O que é isso? Não. Por hoje é só. Tá bom. Posso comer tô esperando essa pizza, isso o dia inteiro. Quero ver aquela pizza com aquela borda. Não, que vai ser a minha primeira pizza com fermentação natural. É uma receita que eu peguei, que o canal dele é Pão da Casa. O canal Pão de Casa. Porque aqui a gente não vai dar receita de nada. Sobre pão, a gente não vai dar receita de nada. A gente só vai mostrar mais ou menos como que faz, como que mexe a massa. Receita, vídeos sobre receita do pão, a gente não tem nada. Tá tudo em teste. Se eu soubesse certinho, tudo mais, eu aprendo pelo canal dele. O molho de tomate pra fazer a pizza já tá pronto. E olha a massa como tá. Já tá fermentando 24 horas. Já deu 24 horas mais ou menos de fermentação. Então aqui primeiro vai na frigideira, né? Como você falou. A frigideira tem que estar bem quente, né? E depois que põe no forno. Aqui que vai montar ela? É. Ah. Montar ela. Nossa, a massa tá coisando. Agora vai pro forno. Marca 5 minutos ali. E agora 5 minutos no forno, gente. Então o forno agora ele tá ligado só na parte de cima pra dar uma dourada, né? Ficou assim a nossa pizza. Cadê a... Ele tá abrindo mais uma massa. Quero experimentar logo essa pizza. Enquanto isso ele vai deixar outra no forno, né? Ele pensa que ele já é... Você pensa que você já é o pizzaiolo? Oi, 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 oi. Ih! Não é? A pátria é como uma mãe. Isso é eterno. Eu vou experimentar um pedaço aqui, o primeiro. Que o Ander tá super curioso pra saber o que eu achei. Gostei. Ficou muito, muito, muito gostosa. Tá muito saborosa. Acabou de chegar pra mim uma notificação da minha placa de 100 mil inscritos do YouTube pra eu resgatar ela. Vocês acreditam? Coloca o número do seu canal abaixo para que possamos exibi-lo corretamente no prêmio. Imortalizar a sua conquista! Bom, gente, aqui já está minhas informações colocadas. Pelo jeito aqui foi feito já o pedido, olha. O pedido foi dia 3 de maio, que é hoje. É, aqui o nome do meu canal. Vai ser o Silver, a placa e o status que já foi pedido e que o prêmio leva 3 a 4 dias para ser processado. Depois disso, ele é enviado para o endereço confirmado no prazo de 1 a 2 semanas. E agora? A gente fica como? Ansiosa, você acha? Você acha que eu tô ansiosa agora para chegar essa placa de 100 mil inscritos? Tava assim, ó. Parabéns por alcançar 100 mil inscritos. Use esse código para resgatar seu prêmio. E graças a vocês, gente, que são inscritos no meu canal, eu vou conseguir essa placa que eu tanto sonhei. Já deixo aqui meu agradecimento. E tô muito, muito feliz. Eu não tô, sabe quando eu não tô nem acreditando? Já passou essa euforia, né? Toda vez que eu olho no canal ainda é uma coisa muito... Parece que é de mentira, sabe? Inscritos, agora a gente tá com 111 mil inscritos, que completou esses dias que eu acompanhei também. E ainda parece uma coisa assim, meio que de outro mundo, mas é muito legal mesmo. E agora mais ainda sabendo que vai chegar essa placa, porque, tipo, pra mim já tinha até esquecido que ia ter essa placa. Eu falei, ah, uma hora vai chegar aí, vai bater aqui na porta e vai ser a placa de 100 mil inscritos do YouTube. E pra mim, tipo, não ia nem ser tão rápido assim, alguma coisa referente a isso. E agora eu tô muito... Nossa, eu tô viajando aqui agora. Essa pizza aí foi pra comemorar, amor. Foi tipo uma comemoração que eu nem imaginava aqui que ia ser. 1 a 2 semanas? Falou que vai enviar pro endereço? Não pode ser. Não pode ser. Vamos esperar, gente, porque eu tô muito agora ansiosa. Será que vai entregar, gente, essa placa tão rápido assim? Chocada. Chocada. Agora são 10 horas da noite e eu quero mostrar pra você. Olha isso daqui, olha como elas ficam levantadas. Como elas ficam bonitas assim, olha pra cima, tá vendo? À noite. E agora 10 horas da noite, como vocês podem ver aqui, a nossa floração aqui, ela tá totalmente caída, gente, olha. Caiu, tá vendo? Sozinha, não fiz nada, ela totalmente caiu. Então, ela já tá murchando a flor dela, amanhã vai tá mais seca, vocês vão ver. E aquele... um botãozinho, né, dela já tá aqui querendo... já tá bem pra fora já, olha. Então, amanhã vai ter mais florzinha nova. Então, como vocês podem ver, essa Calathea aqui, ela é extremamente rápida, é uma planta que se você tiver ela, né, as folhagens dela, é o processo assim, o desenvolvimento dela é muito rápido. Tá toda pra cima, tá vendo, olha? E amanhã vou mostrar pra vocês ela bem mais pra baixo e a planta dela, a flor dela bem diferente. Ai, gente, eu tô super feliz com a novidade que eu recebi do YouTube, dizendo que vai mandar minha placa de semi-inscritos. Porque, como eu disse, é uma coisa que eu não esperava, né? Eu já tinha até esquecido. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo do meu cabelo cresce todo dia de hoje aqui, tá bom? Aquele óleo de coco que eu adoro passar no rosto antes de dormir. Saibam que eu sou extremamente agradecida a todos os inscritos do canal que fizeram e fazem parte disso, dessa placa que vai chegar pra mim. Eu tô super ansiosa, não vou parar de falar mais isso. Cada um que é inscrito no meu canal, muito obrigada mesmo, eu sou extremamente feliz. Eu tô embolando tudo porque eu tô com sono também, gente, eu tô com muito sono, eu fico coisada, eu não consigo falar direito quando tô com sono, tá bom? Espero que chegue. Vamos fazer aí umas orações pra chegar dentro do meu cabelo cresce todo dia desse mês de maio, tá bom? Espero muito que chegue pra gente poder comemorar junto. Como diz o YouTube lá, falando que é minha premiação de 100 mil inscritos. Essa placa de prata, tá bom? É essa a placa que vai chegar pra mim. Vou assistir agora um Netflix, mas é um documentário que se chama Uma Fábrica Americana. Última série que eu assisti antes dessa foi Ana com A, na Netflix, que é muito legal, muito genial, muito fofa, muito kawaii, muito tudo. Eu chorei quase todos os episódios, porque é muito legal, é muito romântica. Eu assisti também antes dessa Afterlife, muito top, assistam. E outra dica que eu dou pra você assistir no Netflix, não. Outra plataforma de streaming que não é a Netflix, é da Apple, que chama Apple TV+. Lá tem uma série que a gente tá assistindo agora, que se chama... tipo assim, tentando, gente, é de tentar, né? Então é Trying, em inglês. Essa série que a gente tá assistindo lá no Apple TV+, muito legal, tô gostando bastante, que é sobre um casal que fica tentando engravidar e eles não conseguem. É muito legal, ainda tô no começo, então não posso dizer, assim, que foi legal... mas tá sendo muito legal ver a realidade de muitos casais de hoje, né? E quero dizer que eu assisti O Poço, foi muito impactante, eu me senti bem incomodada, tals, né? Com as cenas, mas assisti O Poço. O Milagre da Cela 7 também assisti, tipo, essa semana passada eu assisti. Foi muito legal, muito fofa. Eu não chorei nada, tá bom? Não chorei nada. Mas não foi uma história, tipo, pra mim tão surpreendente, assim. Foi uma coisa normal, uma coisa bonita, uma coisa muito, sabe? Gostei bastante, mas não foi uma coisa que me fez chorar. É esse meus últimos assistidos do Netflix e dicas também pra quem quer assistir. Deixa aqui nos comentários desses filmes que eu já falei, se você já assistiu, o que você achou. Suas dicas também, se você quiser deixar alguma pra gente assistir, eu vou gostar muito. Espero muito que vocês gostaram. Não esquece de clicar em gostei, se inscrever no canal e ative as notificações para ficar por dentro de todos os vídeos aqui do seu, do meu, do nosso Meu Cabelo Cresce Todo Dia. Combinado? Beijos a todos e até amanhã, que meu olho já está fechando muito. Tchau! Você tem medo desse barulho? Não. Olha o que a pessoa faz na camiseta. Olha. Olha, gente. Olha aqui, ó.